trabalha assim. Hoje nós só trabalha. Colhe com Jack na setinha, claro que a gente não ia tirar. Agora esperam os meses passarem, esse pacote não vamos contar. É um anime que eu tô esperando já a segunda parte. A primeira, ela foi divertida. Tem seus defeitos, mas ela é bem divertida pra quem gosta de luta como eu. Então, bora conferir. Pai da Humanidade, Adão, Shumatsu no Valkyrie, Enigma 95, Enigma Asada no canal. Bora, moleque. Instrumental, letra, voz, mix e master pelo Enigma. Eles são no San James. E uma travada bonita pra poder ter certeza, né? Trava de novo, não. A animação é bonita, eu adoro esses animes ocidentais, digamos assim. Que, nesse caso, não é ocidental, eu achei que era pelo traço. Quando eu vi a primeira vez. Até aquele dia, Eva foi acusada injustamente. Eles não querem ver essa injustiça, pois ali ninguém sabia que tudo era um plano da serpente. Se ela, vocês irão expulsar. Então vou comer cada maçã. Eva, você não precisa chorar. Porque faremos um novo amanhã. Saiba que é por nós dois. Eu fiz isso. A terra agora será nosso paraíso. Acho melhor que não faça nada se você ainda não quiser ser derrotado. Com os olhos do Senhor eu posso confiar todo o seu poder. E os alamis vai não tirar minha vontade. Porque eu sou pai de toda a humanidade. Mano, aqui eu já vou dar um destaque pro drive que o Enigma, vou até voltar aqui pra você pegar, todo final de rima dele, ele tá usando um drive na voz. Ah, mano. Seu poder, usa-lo, me exile, vai, não vai. Tira minha vontade, vontade, vontade de toda a humanidade. Guerra, é um drive brabíssimo, mano. Brabíssimo, mano. Decidido a cada mil anos, Valhalla, Valkyria, seja minha arma. Eu sou a as soqueiras, mano, brabíssimo. Tem os olhos de um deus. Ah, mano. Que agora virá meu. O céu poder. Não posso deixar o destino dos meus filhos na sua mão. Como assim, cara? Foi só isso? Feito de mente, corpo e vontade. Criado à imagem de uma própria divindade. Então me diga por que Zeus. Mesmo que você risque pra veja como um deus. Seus golpes não conseguem me acertar. Assim nunca vai ganhar. Reflexo divino. Copio todos os seus movimentos. E os devolvo no mesmo momento. Me vencer é difícil. Mesmo que você ultrapasse o tempo. Ultrapassou no mesmo momento. Cara, isso é muito foda. Não luto por isso, não mesmo vingança. Vai realmente precisar de um motivo pra proteger as suas crianças. Caralho, muito foda. Mas não imaginaria ao meu limite chegar. Meu corpo tem. Cara, isso foi muito vacilo. Mano, é muito vacilo, cara. É muito vacilo, cara. Estarei lá até meu último momento. Estou determinado a vencer. Vim pra provar que humanos podem. É que ele ainda é humano. Isso é que é foda. Isso é que é foda. Ele ainda é humano. Tem os olhos de um deus. Eu posso ver. Nossa, moleque, esse é um dos melhores refrões que eu já vi do Enigma até hoje. Mano, foda-se, a gente vai escutar esse refrão no final de novo, porque, cara... Mano, esse instrumental... Agora virá meu. O céu
muito, muito foda. Mano, muito absurdo, cara, o Enigma nesse daqui. Fez uma música muito boa, o anime muito divertido e tal, mas esse refrão, como a galera tinha falado, mano, ia pirar, cara, não tem como. Rockzão, aquela ópera rock, vem pá. E ele usando o drive, a música inteira, uma música bem rasgada, contando muito bem a história, assim, é resumido, mas a história do Adão, ela é simples, só que a parte mais emocional, que é justamente ele tá protegendo os filhos dele da humanidade, ele consegue fazer isso no maior crescendo da música. Cara, ficou bom demais, Enigma. Ficou bom demais. É, quero ver mais músicas sobre Records of Ragnarok, Shumatsu no Valkyrie. Não tô acostumando com o nome em japonês por eu ter visto na Netflix e eles terem colocado o nome em inglês como de costume, mas, cara, bom demais. Talvez, ó, aqui ó, já vou começar a me arriscar. Talvez um dos melhores refrões que eu já vi do Enigma, seja em construção de instrumental, seja na própria letra em si. Mesmo que a letra seja direta, cara, o Adão é o pai da humanidade. O que mais direto você quer do que isso? Literalmente, proteger a humanidade e proteger os meus filhos. E aí você levar. Cara, muito foda, muito foda. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Deixa seu like, tá no canal, ativa o sininho. Tamo junto pra caramba, galera que tá no corte, galera da live, a live não acabou, galera do corte, muito obrigado por terem compartilhado essa experiência comigo, porque realmente musicão. E é isso, se quiser aparecer aqui no canal, tem o e-mail, o WhatsApp, isso aparecendo na tela e me segue nas redes sociais, tá aparecendo aí embaixo. É nóis, até o próximo. Valeu.